Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E como toda grande atualização do jogo, o pessoal sempre acaba descobrindo novas skins dentro dos arquivos do jogo. E é óbvio que hoje, né, o lançamento aí da sexta temporada, um update gigante no jogo, não poderia ficar de fora as skins encontradas dentro dos arquivos do jogo, lembrando que elas serão lançadas muito em breve aí na loja de itens do Fortnite Battle Royale. Então vamos lá, começando aqui com as skins. Uma delas se chama Raid, sei lá como é que se fala, que essa skin aí é uma skin épica que custa 1.500 V-Bucks, vai custar, né, 1.500 V-Bucks, e graças ao FNBR Leaks, nós já conseguimos ver aí como é que vai ser mais ou menos a skin no seu formato 3D, então muito obrigado FNBR Leaks, eu vou deixar o Twitter dele aí na descrição, ok? A segunda skin encontrada se chama Ludwig, mano, tem alguns nomes de skin que eu não consigo falar, tá ligado? Simplesmente isso, que é esse maluco aí de chapéuzinho e tudo mais, ele também é épico, ou seja, também vai custar 1.500 V-Bucks na loja do jogo. Provavelmente, né, será na loja do jogo. E a última skin encontrada se chama Air Hurt, que é essa skin aí, mano, muito bacana, da mulherzinha, ela é rara, né? Vai custar apenas 1.200 V-Bucks. Agora vindo aqui para as mochilas. Uma delas se chama Clockworks, que é essa mochila aí, que é a mochila da skin da Age, né? A primeira skin que eu mostrei, essa mochila do conjunto dela. Tem também a mochila Pretzel Protector, que é a mochila aí da skin do Ludwig que eu mostrei também anteriormente, e tem uma lhamazinha ali bem da hora. E a última mochila encontrada é a mochila Airflow, que ela na verdade é do conjunto da skin da Airhurt que eu mostrei anteriormente. Vai ser uma mochila rara, né? Porque a skin também é rara. Agora vindo aqui para as asa deltas, uma delas se chama dirigível, eu vou falar em português porque eu não sei falar isso em inglês, eu me bugo todo, que essa asa delta aí bem bacana, e ela é do conjunto da Air Hurt, né, da skin rara, mas a asa delta é épica. E também tem a asa delta Oktoberfest, que é do conjunto da skin da Age, só que a asa delta é rara, né, então é o inverso, agora a asa delta é rara e a skin é épica. E bom, tem também uma picareta que foi encontrada que se chama Excordion, que é essa picareta aí que é incomum, eu não sei de qual conjunto eu acho, né, que é da Age também, dessa parada de Oktoberfest e tudo mais. Pra mim parece que combina pelo menos, né? E a última classe de itens que foi encontrada dentro dos arquivos do jogo é as danças e gestos, né? Três delas foram encontradas. Uma dança se chama Drop the Bass, que é essa dança aí. Eu achei essa dança bem da hora e ela é uma dança épica, né? Então vai custar 800 V-Bucks na loja de itens do jogo. Outra dança épica encontrada se chama Smooth Moves, que é essa dança aí. E a última dança barra gesto encontrada se chama Something Stinks, que não é épico assim como as outras duas, ela é uma dança rara, né? Vai custar 500 V-Bucks no jogo. Então é isso, galera. Esses foram todos os itens, gestos, skins, danças aí encontradas dentro dos arquivos do jogo na atualização de hoje aí da sexta temporada. Não foram tantos itens assim, né? Mas já deu pra ver que virão novas coisas aí em breve na loja de itens do jogo. Pode até ser que venha alguma skin nova, até mesmo hoje, né? No dia do lançamento aí da sexta temporada. Enfim, mano, comente aí embaixo o seu item preferido que foi encontrado dentro dos arquivos do jogo. E não se esqueça de mandar pro seu amigo aí, para ele ficar sabendo também dessas skins, itens e tudo mais que foi encontrado aí dentro dos arquivos, né? Aquele seu amigo que adora comprar itens na loja, para ele dar aquela poupada nos V-Bucks. Então é isso, mano. Se você gostou, deixa seu like porque não custa nada e me ajuda muito. E é isso, galera. Valeu, falou, aquele abraço e eu fui.